Eu moro lá no 8, como é que eu posso voltar pra casa? Ô, Maurici. Já é bom senso mesmo, porque Maurici, não tá anunciado. Maurici, bom, tá dia, anunciado. Bom dia. Ah, já falou pra mim as coisas. Ele não tava anunciado isso, tava aqui na segunda-feira. Até que eu não tava segunda-feira. Sim, mas então, foi... Então anteciparam, mas você pode anteciparam. Você falar pro povo, entendeu? O povo não sabe. Nós estamos aqui orientando, Maurici. Estamos aqui orientando, não estamos ordenando, nós estamos orientando. Sabe como é que é? Eu moro aqui um ano. Eu sei, senhor. Aqui anunciava, aqui eu não via na praia. Senhor, a gente tá orientando. É orientação, Maurici. Não é culpa de vocês, mas os caras não podem fazer o que eles querem pro povo. Entendo o senhor. Amanhã não pode de novo, amanhã não pode ser assim. Verdade. Vou lavar pro outro, por favor. Obrigado. É verdade. Tem que tomar cuidado, a doença aí. Como é que é? A doença aí. Eu entendi. A doença tá no Eu tô há mais um ano que eu tô aqui, bate um dente que ele na minha casa, nem meu filho vem aqui. Pois é. Você fala pra mim como é que ele me cuidar? Mas tem que cuidar. Eu me cuido pra caramba. Uso de máscara. Eu cuido demais. Então uso de máscara. Obedeceu o decreto.